Sobre essa questão das armas, né? Você foi considerado aí um pouco catimbeiro, né? Ah, acontece mil coisas mais que essa, né? No campo, né? Acontece e vai seguir acontecendo. Algumas pessoas ficam sabendo, outras não. Acho que é normal. Acontece, né? Você entra num calor do jogo, você vive o jogo, né? Fica muito sangue quente do campo, aí você às vezes faz besteira, às vezes faz coisas com inteligência para tirar vantagem, né? E acho que é normal, de que é um vivo jogo mesmo, né? Eu às vezes tenho, não sei se erro ou não, mas às vezes vivo demasiada intensidade do jogo, né? E às vezes acabo fazendo coisas que não deveria. E às vezes acabo fazendo coisas que ajudam muito o time a vencer, que um cara que não vivo o jogo como eu não faria. Então, tem sempre o seu lado positivo e o seu lado negativo, como tudo, né? O que você falou exatamente pro Bautista naquele jogo de São Paulo e Chivas, quando ele foi atrapalhar a cobrança de pênalti do Rogério? Bautista. Ah, mas aquele cara é meu. Não, sim, eu lembro que estava quase final do jogo, né, lá no campo deles, e pênalti para nós, e o Rogério vai bater com aquela tranquilidade de sempre, aquela personalidade. Será se ele falava para o Sérgio que o barra de pênalti, vai sentir. Ai, na trave. Que relâmpago. Na trave. Ele falava que ele barra o pênalti, que se vai botar nervoso, ou que vai tocar. E o Sérgio, eu entendia, mas também o espanhol dele não entendia muito bem o Sérgio. E era para ele, assim, um idiota, um imbecil que era falando, né? E aí eu, lógico, falei, pô. O cara tem 32 anos, duas vezes campeão do mundo com São Paulo, Libertadores, Mundial com Brasil, campeão brasileiro, campeão paulista. E você acha que você vai votar no nosso ele? Ele sozinho tem mais título que toda a história do futebol mexicano. Você é um idiota, vai para lá que você é um idiota. Não, é verdade, você é um idiota. Um idiota. Ah, respeita um pouquinho, ok? Aí foi embora, lógico. E para Fabrício? Não, Fabrício não. Ni lento, pues eso también, la verdad, que Hugo Chero ya sabía dónde iba a batir. La verdad, él ya sabía, porque Hugo Chero era un cara medio muy obsesivo, ¿no? Hugo Chero, entonces, él cuenta sobre el adversario, fica estudiando, un cara muy obsesivo, ¿no? A veces hasta demais, pero que da un retorno muy grande para nosotros, ¿no? Y cuando Fabricio iba a batir, la verdad, ¿no? Que Hugo Chero sabe dónde iba a batir, él sabía. Ele foi mesmo no canto, acho que a bola deu na trave, mas o Chefe foi no canto e se a bola não pegava na trave, o Chefe defendia. Nada mais, simplesmente a verdade. Mas não xinguei, não faltei respeito, nada. Só falei a verdade. E o Chefe sabia onde ele ia ter o pênalti, que ele ia defender por isso. Falando do Rogério, como é que é a sua convivência com ele? Não, muito tranquila. O Chefe é um cara, às vezes, um pouco... Como é também goleiro, às vezes trabalha muito diferenciado do grupo. A veces tiene puntuaciones más tranquilos, ¿no? Fica más nadele, más un cara diferenciado, ¿no? Tanto como profesional como ser humano, un cara muy inteligente, que es bueno siempre tener una relación para tener una reseña con él, ¿no? De diferentes conversas, além de futebol, para usted también aprender un poco, ¿no? Yo curtía mucho, ¿no? Y curto ainda para con él, para, también para aprender un poco como la vivencia de él, lo que él piensa de diferentes temas, ¿no? Y como jugador, sin duda que o jogador mais, o melhor jogador que eu já joguei, foi ele, um jogador que ajudou eu e ajudou todo o time, ajudou toda aquela geração a ser vitoriosa dentro do São Paulo, porque sem ele, aquele 2005 não ia ser aquele 2005, entendeu? Nunca um goleiro teve tanta influência em vitórias, em triunfos, em tão importantes como o goleiro teve e tem em São Paulo. Um goleiro pode ser muito bom, espetacular, tudo bem.
me atrevo a conocer yo, no sé, tal vez haya algún, mas que tenga tanta influencia, ¿entendeu? En un título tan importante como yo tengo en San Pablo, nunca teve y nunca voy a tener. Un cara defendía penalti no lo acierto, batía penalti no lo acierto. Defendía bola imposible. Hacía goles de Fabio, hacía goles de penalti. Definición por penalti, él siempre defendía que tenía que defender y que hacía. Ahí en un treino, el cara ficaba trabajando la defensa, concentrando aquel, siempre ligando cara. Recomendaba un chugo de bomba para traerse para San Pablo, que siempre va a hacerlo. Entonces, hasta eso le falla. Tienes que conocer un cara, tienes que conocer un cara y saber que un metro él aquí y enorme. Y que todos nosotros, tenemos que estar grato a él, porque si todos nosotros somos. Pertenecemos a una generación victoriosa por él, ¿no? Você chegou no São Paulo todo torcida, né? As pessoas não te conheciam. Você chegou aqui como o jogador do presidente e saiu como ídolo e exemplo de Gá. O que, que você... Não, justamente anteontem esteve Marcelo Portugal aqui no CT. E eu sempre que vejo ele, lógico, eu tenho um carinho muito grande por ele e ele hacia mim. Sim. Eu dei uma camisa minha da Fenerbahçe para ele, só para falar para ele que mais que ele ninguém merece nem uma camisa minha. E eu vou ser sempre grato, eu e minha família, nem mais que nada, porque ele me deu a oportunidade de defender a Luz de São Paulo, sabendo que por aí ia ser difícil para ele, porque o técnico não tinha pedido, ele achou que não tinha falado com nenhum outro diretor. Então, ele mesmo contratou e bancou, né? Então, eu tenho que estar muito grato para um cara que me abriu as portas a hoje eu ser, porque sou aqui, né? Então, vou ser muito grato eternamente, minha família e eu, porque se não fosse por ele, eu não estaria aqui e isso seria o mais lógico. Tenho um carinho e respeito muito grande por ele e acho que o momento quando eu fui campeão lá no Mundial, que él estaba allá y yo di un abrazo fuerte. Yo nunca falé eso para él, más que mi manera de agradecer era dentro del campo, ¿entendió? Era que después a torcida, o falar, al presidente fue bien, en el tal de cara. Esa es la manera de agradecer, ¿no? Entonces, creo que de ese jeito le agradecí. Cuando a gente fue campeón allá en Japón, él estaba en un palco y yo di un abrazo grande en él. No falé nada, más él sabe que ese abrazo fue de agradecimiento, né? E ele, com certeza, também deve estar muito orgulhoso por ter aportado a mim, né? Sim. Lugano, você teve um semestre de trabalho com o Muricy também, antes da sua transferência, né? Você pode deixar uma mensagem para o torcedor São Paulino, uma confiança que ele pode ter em relação ao seu técnico? Já o Muricy já não tem mais nada que provar aqui em São Paulo, né? Quando ele chegou, esse ano, a gente foi vice-paulista, que lembro que o time, como tínhamos voltado ao Mundial, começamos depois o Paulistão, aí perdimos no começo... Mas venceu todos os clássicos... Sim, perdemos no começo 5 ou 6 pontos, que estávamos jogando um time misto, porque a gente estava voltando. Deu aquele baile no Santos depois... Depois então, que era para ser campeão paulista... Sem dúvida. Roubado, mas você não pode abarcar tudo, né? E chegamos também na final Libertadores com muita autoridade... Muita raça. E jogando raça, jogando bem. Excuse me, cat, while I rap.